Rafael, maluco, fala pra caralho. Cala a boca, meu irmão. Segue bom. Sabe qual é, laranja? Já acabou tudo, né? Melhor a gente ralar, não acha, não? Vamos fazer aquele negócio pra Zuleide, mano. Arranjar aquele trabalho que ela pediu. Banana podre aí no meio da gente, tá ligado? Isso, comédia vai cair agora. Que isso? Que qual isso, foi, cara? Cala a boca, pô. Tenta nada. De joelho! Qual foi? Foi isso, comédia que te deu, rapaz. Senta o dedo nele. Passa ele. Médico te caguetou, espeto. Vai morrer. Senta o dedo nele. Passa ele. X9 na favela, vai morrer, mané. É isso aí, quebra ele. Passa ele. E a droga da mochila, cara? Ele fudeu, cadê o dinheiro, porra? Ele sumiu com a mochila, porra! E o dinheiro, porra? A mochila tá aqui, ó. Fala demais. Cala a boca, bucha. Deixa eu matar ele, meu trucadão. Também sou bandido. Fica na tua aí, menor. Mata ele, meu irmão. Mata ele. Bora, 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 meu irmão. Tá morrendo, espeto, quebra ele. Vai ter que morrer. Fala com ele, espeto. Quebra ele. Mata ele logo. Quebra ele, porra. Quebra ele. Tô fora, pô! Não, qual segura. Foi? Não, não quero, pô! Toma, segura, pô! Segura aí. Não quero! Tô fora, parceiro! Tá sentindo o que tu tá fazendo, né, parceiro? Tá me abandonando, rapá! Deixa tudo que é da boca aí, então, agora, pô! Isso aí que eu tô passando da minha frente. Qual é, Alexandre? Bora partir, cara. Sério. Que isso, espelho? Achou minha cara, hein, espelho? Cara, irmão! Deu mole. Bora, cara, vamos, cara. Calma aí, mano. Bora, cara. Ah, fui, cara. Vai começar com o inferno. Vai na fé de Deus, irmãozão. O punheiro. No bagulho aí, parceiro. Essa minha de nada não. Água gelada, água, um real. Água, água, um real, água. Ai, obrigado. Que bom que você veio. Fora. Ai, que bom. Tô fora. Obrigado. Próximo da fila. O que eu faço pra me inscrever? Você tem o original da identidade, CPF, título de eleitor? Você tem o curso primário completo? Sabe ler, sabe escrever?
Não. Então não adianta. Só mas, tem que ir embora mas pra varrer a rua tem que saber escrever. É norma da prefeitura, não posso fazer nada. Para de ficar hoje. Não posso fazer nada. Então, pelo amor de Deus, normas da prefeitura. Tem pé aqui a noite inteira. Pastel, meu filho. Ah, você só pensa em comer, comer, comer. Você não acha que já está na hora de você arrumar um trabalho? É, eu não estou trabalhando em casa, não. Em quê? É roupa. Por que você não me leva lá, então, nesse teu trabalho? Então, é em casa, lavando roupa. Ah, em casa. Em casa é trabalho. O que está sabendo, presidente? Tá dando mais para continuar na sucessão, não, Beirão. Dinheiro que não chega, todo mundo reclamando aí. Tá mó interferência isso aqui. Você tá aí, rapaz. Qual é da parada, carteiro? É, eu deixo as cartas aqui porque não tem como eu entregar de casa em casa porque eu não conheço todo mundo, então as ruas não tem número. Mas isso não é certo, porque lá embaixo você trabalha. Eu falei que é pra falar. E agora você que faz o trabalho. Cala a boca, minha tia. Isso não é certo. Com licença. Fala. Moço, onde é que está o carnê da minha aposentadoria? Carnê? É, porque lá em casa a gente já tá morrendo de fome. Não é não, Acerola? Olha só, vamos resolver logo essa parada? A partir de hoje, a comunidade vai ter um carteiro próprio, certo? Pode ser qualquer moleque desse aí que conheça geral, que saiba andar na favela. Pode ser qualquer moleque desse. Ah, o Acerola. Eu? Isso, é tu mesmo, Acerola. Eu estudo, senhor. Pô, mas tem que estudar pra desenrolar a letra, rapaz. Pô, mas eu vou arranjar um trabalho pra ajudar minha avó. Né, avó? Pô, mas quem disse que tu não vai receber pelo serviço? Olha só tu passar lá na boca toda sexta-feira e pegar senzinho, falei?